Agora, saiu um boato, né? Se ventilou, eu gosto muito dessa expressão, André, né? Ainda mais no friozinho que fazia ontem no Morumbis. Se ventilou que o Zubeldía poderia ir para alguma seleção. Confere? Então, começou esse papo muito nas redes sociais. Alguns blogueiros começaram a pegar esse ar ali e tal, e repercutir isso. Bom, e quando começa um zum, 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 o nosso papel como jornalista é checar. Em nenhum momento, dentro da direção do São Paulo, se escutou que o Zubeldía teria uma proposta ou da Argentina pós-Copa América ou de outra seleção para um projeto Copa. O Zubeldía não partiu do Zubeldía. Qualquer tipo de comunicação com a direção de São Paulo. A direção de São Paulo, quando eu perguntei, falou assim: Nossa, eu nunca ouvi esse papo aqui dentro. Pera lá. Até uma outra fonte minha falou assim: Vou perguntar para outras pessoas aqui, porque vai que isso aí começou ali, começou aqui, não estou sabendo. E aí depois, à tarde, essa mesma fonte me respondeu falando assim: Ó, o que tem é papo de Twitter e que começou com não sei quem, que foi para não sei quem, isso aí não tem nada aqui dentro. E aí eu falei: Bom, deixa eu fazer aqui uma outra pergunta, então, fazer o exercício do pensamento. Se vier, estamos tranquilo. Do jeito que ele trabalha aqui, do jeito que entrega ao São Paulo, tá tranquilo. Então, assim, primeiro que não tem nada. Segundo, se tivesse ou se começar a ventilar alguma coisa nesse sentido, a entrega do Zubeldía, o jeito que ele está trabalhando no dia a dia, da maneira que ele está até se expressando, e olha que esse meu papo com essas fontes. Antes do jogo, tá? Então, assim, foi antes dele ter falado, ter dado essas juras de amor ao São Paulo e da maneira que ele está se sentindo no São Paulo. Isso só confirma o que minha fonte falou à tarde. Então, assim, gente, ali, ó, na raiz, não tem nada. Eu errei aqui, tá? O Ian Noah falou que foi pênalti. Eu que li errado. Perdão, Ian, ainda tô no meio do café. Não terminei o cafezinho ainda. O Caleri falando que não foi pênalti. Guilherme Lima, fosse na Argentina, o lance do Nestor não seria nada. E o lance do Luciano seria marcado pênalti contra. Nossa, O do Nestor foi do muito Nestor é pênalti. indiscutível. Ele pega o De Pietri, dá o carrinho, a bola passa, olha a direção da bola, a bola passa, ninguém encosta na bola. O De Pietri pega primeiro a perna direita do Nestor e depois a esquerda. É o Rapa clássico. Fica O aí. PVC, e o lance do Nestor, acho que vale a gente citar aqui, né? Porque você pega o Nestor, o quanto ele está sendo valorizado e quanto ele está confiante depois da volta da lesão, do gol que ele fez e já do gol da final da Copa do Brasil, né, PVC? Porque ele pega a bola e ele dá o combate ali, o jogador erra, é verdade, o chute. Aí o Nestor meio que recupera a bola e ele já se posiciona para receber no lado do campo. E aí ele recebe o passe, carrega e lá na frente ele sofre o pênalti. Ou seja, ele defende como volante e ataca como meia. A fase do Nestor é muito boa. Foi o que o Zubeldía falou no, na coletiva. A parte mais emocionante, mais forte da coletiva do Zubeldía foi falando sobre a história do São Paulo, como ele jogava bola com 4 anos de idade e que os irmãos mandavam ele buscar água porque ele era menorzinho. Depois, com 11 anos de idade, ele viu o São Paulo ganhar e ele fala, engraçado, eu odeio essa expressão, se não me engano. Mas assim, ele falou, se não me engano, depois ele falou, eu conheço muito a história do futebol, porque ele falou, se não me engano, o São Paulo enfrentou o time argentino do Bielsa, e ele sabe a informação, ele está dando a informação certa, ele era o News Old Boys do Marcelo Bielsa em 92, o São Paulo perdeu 1-0 gol do Berizzo em Rosário, e ganhou 1-0 gol do Raí de pênalti aqui, depois ganhou nos pênaltis. Vamos ver se eu lembro, Scopone, Llop, Gamboa e Pochettino, Maurício Pochettino. Era Saldanha, Gamboa, Pochettino e Berizzo. O Llop era volante, mas fazia terceiro zagueiro. Llop, Gerardo Martino e Zamora. Mendoza era o ponta esquerda, Lunari o ponta direita, faltou o centroavante só. Lunari e Mendoza, faltou um. Já eu te digo qual que é o um que faltou. Vamos Aí ver se alguém ele falou. lembra aqui no chat. Eu vou pegar a ficha já já. Mas assim, tô falando tudo isso porque ele falou do Bielsa e foi realmente emocionante ele falando do Bielsa. Mas sobre o que o Hernan tá falando do Rodrigo Nestor,
ele disse, taticamente, nós jogamos um 4-2-3-1, que também é um 4-3-3. Em que lógica? Ele fala, em que lógica? Porque o Nestor faz o fechamento como terceiro homem, para o Alisson subir um pouco mais que o Bobadilha, ele diz o Damian, e faz um triângulo de meio campo, e Lucas, Luciano e Juan são os três atacantes. Então, é um 4-2-3-1 que se transforma num 4-3-3. Porque o Rodrigo Nestor me dá a capacidade de atacante e, ao mesmo tempo, o comprometimento de terceiro homem de meio. Então, foi bem na linha do que o Hernan acabou de dizer. E é o Mendoza, o centroavante. Mendoza era um 22, ele era um ponto esquerdo, Ó, assim. Faltou um. Scopone, Lope, Gamboa, Pochettino e Saldanha. Bert, Berizzo, É Martino o e Bert. Zamora. Faltou o Lunari e Bert. Eu não Mendoza. falei. Eu não falei o Bert. A gente escalava na época: Scopone, Saldanha, Gamboa, Pochettino e Berizzo, Llop, Bert e Martino, que é o Tata Martino, Zamora, Mendoza e Lunari. Lunari, Zamora e Mendoza. Era assim que a gente escalava. Mas taticamente era um sistema de três. O Llop, que era o cinco, jogava de terceiro zagueiro. Então era Gamboa, Pochettino, Maurício Pochettino, recém-demitido do Chelsea, Gamboa, que era o zagueiro que jogava de tiara, e Llop de terceiro zagueiro, ou Berizzo de terceiro zagueiro. E aí o Llop fazia a frente da zaga, o Saldanha na direita, o Mendoza na esquerda como ala. Ah, e era isso. Olha como o Bielsa formou técnico, né? O Muito técnico. São Bielsa três formou. tops aí, vai. Gamboa, não, perdão, o Pochettino, o Berizzo Beleza. e o Tata Martino. E ainda o Zubeldia que ficava assistindo. E o Incrível, Gamboa né? é aquele da O Gamboa tiarinha que tinha tiara. chuta o último pênalti, o Zé te defende e É, o o resto resto é história. defende. Muito bom. Hernan, muita gente perguntando aqui do Alexandro, como o Jefferson e o Denilson Araújo. Ó, o Alexandro é uma situação que o São Paulo segue à espera. Ele fez o último jogo dele pela Juventus, marcando gol, inclusive. É, ainda não definiu o futuro. Além do São Paulo, existem outros interessados e interessados também no futebol europeu. Então, o São Paulo está em compasso de espera. Se o São Paulo sentir que ele vai voltar ao Brasil e que quer assim um projeto esportivo com Libertadores, ainda mais passando agora para a fase de oitavas, chegando forte. Aí o São Paulo vai para cima dele. Então, por enquanto, está nesse compasso de espera. Mas é algo que a direção do São Paulo espera resolver. E, aliás, já existe uma pressão nos bastidores nesse sentido. Ontem se ouviu lá no vestiário do Morumbis, ali nos corredores do Morumbis. Ó, São Paulo classificou bem, classificou na Copa do Brasil, vai retomar o Brasileirão. É hora da direção mexer nos reforços. Já teve uma pressãozinha da conselheirada ontem lá. Ontem à noite, hein? Muito bom. Hoje é um dia bom para você mandar pergunta, hein? Feriadão, a gente tem mais tempo para responder. Então aproveite também, não esqueça de deixar o seu like, que ajuda muito o nosso humilde programa. Agora, para ver se tem Quantas uma horas matéria tem interessante. feriado? Quantos dias tem um dia no feriado? Quantas horas tem um dia no feriado? 25? Tem mais. Não, mas tudo parece, né, que tem mais calma. Eu curto trabalhar em feriado, assim. Parece que estão mais relaxados, não sei. O Brasil vai se apresentar hoje, né? Da estreia na Copa América só no dia 24 do próximo mês. Tem os Ô, amistosos Tony, contra México. Oi. deixa eu só fechar amarrar o assunto São Paulo com aquela história do vestiário ontem, porque Claro. assim, o Zubeldia e a alegria, aquela coisa toda, a empolgação da torcida, o trabalho está sendo muito bem feito, mas ontem eu ouvi de alguém da alta cúpula, feliz, claro, com o resultado, mas a seguinte frase: olha, vencer o Talleres no Morumbis com 56 mil pessoas e o time que o São Paulo tem, que está se formando e campeão da Copa do Brasil, era obrigação, tá? Eu ouvi essa frase. Era obrigação vencer o Talleres ontem e chegar ao primeiro lugar. Então, calma, vamos com calma, pezinho no chão. O trabalho está sendo muito bem feito, muito bem executado. O Zubeldia está dando ótimas entrevistas, inclusive isso foi depois da entrevista do Zubeldia.
que eu mandei uma mensagem falando, pô, que boa a entrevista do Zubeldia, né? E aí veio esse papo, calma, pezinho no chão aqui, vamos ter cautela. É, na cabeça de uma ala da direção, era obrigação vencer o Talleres. Então, assim, segue o plano do calma, vamos ver como é que funciona esse São Paulo daqui para frente. O PVC Não era vou falar. obrigação vencer um time que não perdia 17 jogos? Não, eu achava que era um jogo difícil, mas é inevitável dizer que o São Paulo, na Libertadores, no Morumbis, com 56 pagantes, tem a faca e o queijo na mão. Inevitável. Aliás, recorde de público na temporada, hein? Mais do que os 55 mil contra o Palmeiras pelo Brasileiro no final de abril. Aí, voltando um pouquinho para a seleção, não vou falar de seleção, calma, porque a Copa América só começa no dia 24. Mas é que o PVC trouxe uma curiosidade hoje, ele vai explicar para a gente agora, como essa rivalidade Palmeiras e São Paulo levou o Júlio Casares a chefiar essa delegação. Teve um trabalho político nessa relação para o Júlio Casares ser o chefe da delegação. Teve um trabalho político forte que o Júlio fez com a CBF. E aí tem uma crise, uma situação de harmonia e ciúme ao mesmo tempo. Quando a Leila Pereira foi para Londres e chefiou a delegação e chamou muito a atenção por depoimentos fortes, contundentes e precisos, muito bem colocados sobre o caso Daniel Alves, isso criou ali uma certa crise de visibilidade, ou seja, tinha acabado de sair daquela circunstância do Morumbis, da crise da não entrevista coletiva, das discussões de São Paulo e Palmeiras muito acaloradas. Então, houve um trabalho político para o Júlio. Se a Leila Pereira tem este espaço, se o Palmeiras tem este espaço na CBF, o São Paulo também precisa desse espaço na CBF. E o Júlio acabou sendo, se colocando como o cara que representa o São Paulo nesta delegação da Copa América. Ele pode ser o chefe de delegação. Imediatamente há uma impressão, e aqui é uma impressão, de que a Leila falar, como falou, contra o Al-Sadd, também é ela se posicionar muito, porque ela precisa se posicionar no momento em que o Júlio está à frente. Mas principalmente o trabalho político que o São Paulo fez para ter na CBF o mesmo espaço que a Leila teve na excursão para a Europa, na viagem para a Europa recente, Jogos da Espanha e Inglaterra. O PVC, eu acrescento um outro bastidor, um outro dado, que é o seguinte: Júlio Casares não queria liberar o Dorival Júnior para a seleção brasileira. Quando teve a primeira ligação do presidente Edinaldo para o Júlio, falando assim: olha, nós estamos querendo aqui contratar o Dorival Júnior para ser técnico. A resposta do Júlio foi: não, não, não vamos liberar. E aí depois teve todo o trabalho. Claro que a palavra do Dorival foi muito importante, decisiva, mas depois o Júlio foi aceitando, né? O famoso aceita que dói menos. Então, a questão política toda, nessa habilidade política toda que tem o Júlio Casares, e isso eu não estou fazendo uma crítica aqui, eu estou fazendo um elogio. Ele é muito habilidoso politicamente, é uma característica do Júlio. Também coloca como uma condição: ó, quando você me ligou, não queria liberar o Dorival, mas a gente aceitou aqui, liberou ainda o pessoal da comissão técnica, foi analista de desempenho, vocês olharam para o Rui Costa aqui antes de fechar com o Rodrigo Caetano. Então, tudo isso entra nesse jogo de cena político que levou o Júlio Casares à Copa América a ser o chefe da delegação. E ele está muito empolgado. Falei com ele, ele me disse: olha, André, imagina ser campeão da Copa América e você estar numa foto campeão com a seleção brasileira. É uma coisa que, para o currículo, é algo sensacional, espetacular. Foram essas frases do Júlio Casares quando eu liguei para ele para repercutir essa e da seleção.